Fala galera, como é que tá? Eu tô falando aqui mais uma vez, bem-vindos ao sexto extra da nossa série Yu-Gi-Oh! The Duelist of the Roses. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aqueles que deram oportunidade pra série do Duel Links, que eu comecei ultimamente aqui no canal. Pra quem não viu, vou deixar um card ou também um link na descrição, pra poder te dar uma conferida. É um jogo que eu realmente fiquei muito animado pra poder jogar, é ver se faço alguns vídeos uma vez ou outra. Mas enfim, galera. Vamos continuar nossa busca pelas caças secretas dos campos. E hoje nós iremos no campo do Marco e o do Joey. Então, sem mais enrolação, vamos lá. Ok? Aqui estamos nós. A carta oculta desse campo fica nessa linha aqui. Se eu não me engano, fica exatamente aqui onde eu estou clicando agora. Então, vou botar o giro para lá mesmo. A partir desse episódio, eu estarei usando meu bom e velho deck de água, com as pequenas melhoras. Como eu enfrentei esse cara com o deck de água da última vez, então foi uma boa deixa para poder recriar esse deck. É até bom para dar uma diferenciada. Achei que seria interessante usar a minha velha estratégia. Falando em velha estratégia, olha só o que temos. Ah, bons tempos. Ok, não há mais nada que posso fazer. Ele não vai ser tão importante, então vou colocar logo ele. Tubarão das profundezas do mar. Ok, vou ir na mais escada. Olá! Tudo bem? Sinto muito, mas não vai rolar. Você é um monstro bem estranho. Mas enfim. Que ataquezinho mais interessante que o seu, hein? Você lança um laser através do seu cristal. Ele literalmente evapora depois que morre, né? É uma nuvem, enfim, né? Ok, não vou precisar disso, mas o ritual pode ser útil. Vou deixar aqui. Ah! Achamos o tesouro! Time Eater! Mais um imortal para nossa coleção. E é um dos meus preferidos que poder usar. Embora as imortais melhores do que ele. Depois eu vou dar uma conferida no efeito dele. Tá certo então. Conseguimos a carta que viemos buscar. Então, tudo que falta é derrotá-lo. Então, vamos nos concentrar nisso, não é? Ok, mais cartas não são necessárias. Vamos ver. Olá, tudo bem? Aí está. O retorno do Arco Dragão. Vamos lá, amigo. Baforada de gelo. Tchau, bicho feio. Bateu que nem uma pedra. Ai, ai, como nos velhos tempos.
É? Só isso? Tá pensando em fazer alguma coisa? Ah, sim! A tartaruga catapulta! A gente conseguiu do Labyrinth Cooler no último episódio. Eu tava pensando que era um monstro mortal, mas... só um monstro tipo aqua mesmo. Quando ele entra as partes do labirinto, ele... o estoura normal. Enfim... vou deixar ele aqui como... uma troll card. É? Ao ataque? Mais terreno de água. Mas isso será inútil pra você. Laser! A gente ficou pensando em um bom nome pra esse ataque. Tá, né? Tô começando a aprendê-lo. Ah, não vai me atacar? Você tá ligado que você assinou sua sentença de morte, né? Tá bom, né? Vamos com tudo. Ok. Já vimos que isso daqui não é monstro. Mas, e você? O que será? Caraca! Estamos indo por 100! Mas eu não serei capaz de mostrar o ataque desse monstro. Já esperava por um ataque desse tipo. Tá bom, né? Ok. Tchau. Certo. Derrotamos o Marco e pegamos a carta que tinha no campo dele. Vamos para o terreno do Joey para pegar a carta que posso pegar nesse vídeo. Então, bora lá! Certo! A carta do terreno do Joey está na mesma linha, porém, a carta está do lado, ou seja, mais ou menos por aqui dentro do terreno de Toon. O jeito é ir pra lá. Coloquei essa carta aqui mais pra... coloquei essa carta aqui mais como um tapa-buraco. Mas até que pode ser útil. Enfim. Bora passar. Começar já brigando aqui. Ok, enchendo o campo de armadilha. Ok, temos aqui a main de arco. Tá tudo agora ficar melhor para os monstros arcos. Não! Ok, isso pode ser bom.
vai ficar paralisado por um bom tempo agora. Ah, Higgler's River. Higgler's Liver. Enfim, alguma coisa do tipo. É mais um monstro mortal que vai entrar pra nossa equipe. Porque eu ainda faço um deck só de monstros imortais, que é possível. Hein? Nada que possamos fazer agora, então, encerrando. Ah, que pena, seu espadachim. Vamos fazer isso aqui então. No livro dos Curse Breaker. Não é tão necessário isso pra gente. Ainda. Espera aí. 900. Ah, vou dar pra ela um poder de caixinha pra poder ver o ataque dela. Vou ligar um pouquinho o hack também. E bora atacar. Ok, primeira vez vendo o ataque dela, eu acho. É, primeira vez vendo o ataque dela. Bem bacana. Não esperava tanto não. Ah, ela manda beijinhos. Que meiga. Ok, por enquanto é só. Opa, temos um power up. Oh, batalha. Dragão negro de olhos vermelhos do Joey. Ah, eu não irei cair sozinho. Olha a onda. Posso até aparecer nesse turno. Mas você vai junto comigo. Madeira. E com isso os dois morrem. Confesso que eu não estava esperando por isso. Mas fazer o que, né? Muito bem. Vamos avançar um pouquinho agora com a Amazona Sereia. Bem, não posso mover mais que isso, então. Vamos movê-la também. Você eu não vou atacar. Não quero subestimar mais meus oponentes.
Lá vem o Aqua Dragão novamente. Vejamos. Vou avançar com você. Não, pera aí. Antes de avançar completamente, farei isso. Ok? Vamos ver. Hã? Copycat. Tá, né? E você? O que que é? Sinto que vou ficar paralisado. Agora sim. Lutando em casa. Bem melhor. Faleceu. Fiquei paralisado mesmo. É, fazer o que, né? Olá, Marilene. Seria uma pena se eu mudasse o campo, por favor, não é? Au! Seu gol foi doído, hein? Deu até o slowdown. O meu também causa. Mas eu acho que vai ser bem mais doido que o seu. Minha saga dessa vez não causou tão. Ok, Garouses. Você foi bravo. Mas ainda não é o suficiente. Ainda temos esse bicho feio? Muito bem. Só um dia que eu quero fazer algo com a Mira e participar dessa batalha. Aqui é o enxantamento. Vamos lá! Mais Plocões! Apareceu! Angelical, como pode dizer, enfim. Ah, nojento, não foi nem um pouco legal da sua parte. Ok, tem mais um aqui. Vamos estender a nossa vantagem. Muito bem. É a guerra que você quer? É a guerra que nós teremos. Lá vamos ver. Que fofo. Foi mal, dragãozinho. Nada pessoal. Tadinho. Eu tenho uma cara de Agumon. Para não olhar bem. Ok, comentário totalmente random. Vamos nos focar, hã? Huh?
Nada mais ser feito. É uma pena, mas assim, não vou conseguir usar esse ritual. Ah, enfim, né? Ok, não há nada aqui. E pronto. Joy finalizado. Até que foi um duelo bem interessante, por assim dizer. Tá aí, galera. Conseguimos todas as duas cartas que eu queria conseguir neste vídeo. E é isso aí, galera. Com essas vitórias, eu vou sair por aqui. Caso vocês tenham gostado, chama aqui lá para ser membro e coloque a série aqui no canal. Caso não seja inscrito, não deixe de se inscrever e juntar a família Mandrill. Os comentários estão aí para qualquer coisa que vocês quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!